et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum Spiritu tuo. Caros irmãos, peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde vamos rezar o terço, como Nossa Senhora aqui nos pede. Saúdo também todos os nossos irmãos que estão unidos a nós em oração através da internet. E de língua portuguesa está um grupo numeroso da paróquia de Santa Rita de Cássia, da Diocese de Vitória, no Brasil. Saudamos este grupo de forma especial. Caríssimos irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Está também conosco um grupo de Milão, na Itália, a quem saudamos. Cari peregrini de língua italiana, il Signore sia con voi. Vamos acender as nossas velas no Sírio. Quando acendemos a nossa vela, pedimos ao Senhor que acenda também a nossa fé. E assim como a nossa vela recebe a chama do Sírio, nós recebemos a fé de Jesus. Assim como a nossa vela recebe a chama do Sírio, nós recebemos de Jesus a luz, tudo aquilo que precisamos para os nossos olhos, ou seja, tudo o que precisamos para a nossa vida. Que o Senhor seja de facto a luz que nos guia, seja a luz que guia a terra inteira. Cantemos. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina. As suas maravilhas, o Senhor é grande e digno de louvor.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Dizei entre as nações, o Senhor é Rei, sustenta o mundo e Ele não vacila, governa os povos com equidade. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. Meditamos nesta sexta-feira da Quaresma nos mistérios dolorosos do Santo Rosário. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus. Do Evangelho segundo São Mateus. Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Neste mistério em que a tristeza e a angústia invadem a terra e onde a morte parece ter um poder infinito, rezamos ao Senhor que interceda por nós junto do Pai, pela paz, especialmente pela situação da Ucrânia, pela paz na Ucrânia, e em tantas partes do mundo onde não há paz. Peçamos, por intermédio de Nosso Senhor, na sua agonia, que seja Ele o conforto de todos aqueles que vivem na guerra. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que demos a Ele. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Da vossa virginal maternidade nasceu, Senhor, o Salvador do mundo, aquele cujo amor foi tão fecundo que deu a vida eterna à humanidade. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis patria. No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus. Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo. Depois os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. E aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve, ó Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Ao contemplarmos o Senhor Jesus flagelado, a quem davam bofetadas e a quem torturaram, vamos pedir neste mistério por todos os nossos irmãos que são perseguidos por causa da sua fé, por todos aqueles que não têm liberdade para participar nas suas comunidades, nas suas igrejas, e por todos aqueles que desanimam na sua fé, que abandonam a sua fé e que se revoltam contra Deus. Ao Senhor flagelado, entreguemos todas estas intenções. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos Jesus que é coroado de espinhos. Do Evangelho segundo São Mateus. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a coorte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate. Tecendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando o joelho diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Neste mistério em que contemplamos o Senhor coroado de espinhos, vamos pedir por todas as famílias, especialmente pelas famílias da Ucrânia, que a guerra dividiu, que a guerra destruiu, por todas aquelas que estão neste momento de luto, por todos os jovens que morrem na guerra, por todos os jovens que perderam o seu futuro, por aqueles que estão desanimados, por aqueles que têm a coroa de espinhos do medo.
Peçamos ao Senhor que a todos console e a todos proteja. E rezamos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Acolhei, Mãe de Deus, a dor humana, trazei-nos a esperança e a alegria. Quem busca proteção em vós, Maria, encontra Jesus Cristo e não se engana. Thank you.
quarto mistério contemplamos Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. Do Evangelho segundo São João. Pilatos entregou-o para ser crucificado e eles tomaram conta de Jesus. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o chamado lugar da caveira, que em hebraico se diz Gólgota. Ao contemplarmos o Senhor com a cruz às costas, pedimos neste mistério de forma especial por aqueles que têm uma cruz muito pesada. Os que carregam a cruz da doença, os que carregam a cruz da solidão, os que carregam a cruz da incompreensão, os que carregam a cruz das calúnias que alguém disse e que destruiu as suas vidas, os que carregam a cruz de não terem esperança. Vamos pedir ao Senhor crucificado, ao Senhor que carregou todas as cruzes do mundo, que seja a força daqueles que mais desanimam. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Olhai a humanidade tão cativa das fomes e das guerras que sofremos. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. No quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. No Evangelho segundo São Lucas, por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até às 3 horas da tarde. O sol tinha-se eclipsado e o véu do templo rasgou-se ao meio. Dando um forte grito, Jesus exclamou: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou. Ao contemplarmos a morte do Senhor, contemplamos o seu amor por nós. A sua morte é um ato de amor por nós, por cada um de nós. Neste mistério, vamos pedir-lhe, por todas as nossas intenções, pelas intenções de todos aqueles que se recomendaram às nossas orações, pelas intenções de todos aqueles que rezam connosco através da internet e pelas intenções que do mundo inteiro são enviadas e confiadas a este santuário. Vamos rezar com os nossos irmãos da Noruega. Father Bor, du som är i himmelen, helige vore ditt namn, kommer ditt rike. Sked din vilja som i himmelen så och på jorden. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hildai Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Hildai Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hildai Maria, full av nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hildai Maria, full av nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hildai Maria, full av nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hildai Maria, full av nåde, Herren är med dig.
Velsignet ar dublant quinana, og velsignet ar dit livsfrukt, Jesus. Hilda Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hilda Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hilda Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnorna, och välsignet är ditt livs frukt, Jesus. Hilda Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignet är du av ditt livs frukt, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cristo, de cuja morte nasce a vida, vos confio, Maria, o mundo inteiro. Assim vos fez o divino Cordeiro, dos homens a pastora destemida. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions por el Papa François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects.
benedico ora gli oggetti religiosi, ora bendigo los objetos religiosos, je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Vamos saudar Nossa Senhora cantando a Salve Regina. Vamos cantar em latim. Vamos dizer à Santa Mãe que olhe para nós. Os vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Peçamos-lhe que olhe especialmente para aqueles que sofrem os horrores da guerra, os horrores da perseguição, os horrores de tudo aquilo que destrói o homem. Cantemos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulce. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Boa noite a todos vós, boa noite para os nossos irmãos que rezaram connosco através da internet. Boa noite de forma especial aos nossos irmãos do Brasil, que estão aqui em peregrinação. Que Nossa Senhora vos guarde sempre. Bendigamos ao Senhor. Amém.